E aí galera, vou compartilhar com vocês aqui mais um novo veículo. Agora este daqui é o Type 66 640 TS, tá? O ano dele é de 2055, feito pelo mesmo autor que fez aquele veículo logo mais atrás ali, ó. Aquilo ali é o Turbo R VTEC, ano 58, tá? Que eu já compartilhei no vídeo anterior. É o mesmo autor, o autor é o Jadier. E eu vou deixar o link na descrição. Lembrando que esses dois veículos que ele tá fazendo, ele tá trazendo, um atrás do outro, né? Esse primeiro aqui eu tinha colocado o Carcos lá no meu vídeo, que ele não tinha colocado, aí ele viu, e agora ele já colocou também junto um Carcos. O Carcos é o script que altera as cores do veículo, tá? Ele deixou as coisas pré-determinadas, mas você pode ir na garagem do GTA San Andreas lá de tuning lá. Na garagem que for compatível para esse veículo, ele substitui o Bullet. Aí você pode estar alterando as cores também, que ele é compatível, tá? Deixa eu mostrar para você. Ele altera o Bullet, ó. Ele já vem com cores pré-determinadas aqui que o autor já deixou lá. Bem no esquema que eu havia feito no vídeo anterior do Type R lá. Então aqui, ó. Já vem até com as cores bacaninhas, tá? E esse veículo ficou muito bom. Lembrando, é super leve. O design dele é San Andreas Style, que significa que ele é bem levíssimo, tá? A modelagem dele é toda bem básica para funcionar em qualquer PC e ainda poder jogar no modo SAMP e MTA online, tá? Vocês podem colocar e fazer aparecer um monte de veículo que não vai pesar o jogo, porque ele é bem leve, ó. Tá? Ele acompanha o estilo do GTA San Andreas, tá? Então, ó, tem o interior, né, estilo GTA San Andreas, todo mundo já conhece, os veículos originais, o interior e a modelagem 3D do veículo, que também tá muito boa. Eu achei muito bonita o design das rodas futurísticas, né, ó, bem largas e profundas aqui, tá? O veículo tá fumaçando aqui o escapamento lateral. Ele abre tudo, tá tudo bonito, ó. Ele abre o porta-malas, se você preferir fazer alguma coisa, ó. Vamos ver se o capô abre aqui também, ó. Com motor aqui, futurístico, ó. Tá, ó. Tá. Ficou bem legal, ó. Deixa eu mostrar aqui. Ele vai ter a lanterna. O autor fez um esquema de iluminação dos LED aqui. Que eu achei que ficou bem legal o esquema que ele fez, né? Bem inteligente. Repare que o freio só acende aqui, ó, na parte da lanterna inteira aqui, ó. Deixa eu ver, senão esse cara vai acabar explodindo aqui. Então aqui, ó, você pisa aqui no freio, olha só, a lanterna acende, tá? Fica bem legal. E deixa eu colocar à noite, quando você estiver andando à noite, e vai acender os faróis aqui automático, né, ó. Também no LED, ó. Tá? Os farolzinhos de LED, tudo. E aqui, ó, já acende a lanterna inteira. Eu acho muito bonito essas lanternas acesas, assim, com vários LEDs, né? E é dividido em três partes: as laterais e essa comprida central, tá? Só não tem a de freio ainda, que eu não sei como é que ele faria de freio, mas tá aí. Se você bater, por exemplo, só que assim, ó, só que pra quebrar, ó, deixa eu bater uma de reta, só pra quebrar a lanterna mesmo, ó, ela quebra só do meio, tá vendo? As outras laterais, lado esquerdo e direito, continuam funcionando. Pra quebrar elas, elas só vão quebrar se você bater os faróis da frente, elas funcionam em conjunto com os faróis, tá? Dianteiro. Você bateu o lado direito aqui, ó, deixa eu tentar acertar a parede aqui, ó, deixa eu ver. Aí ela quebra a lanterna, ó. Olha aí, tá vendo? Então tá tudo funcionando independente aqui, ó. E o lado esquerdo, ó, aí acaba quebrando, tá vendo? Tá? Ficou bem legal a ideia. O carro tá muito bacana. Não precisa fazer mais nada. Adiciona o veículo na pasta do mod Loader, que ele já vai carregar do jeitinho que vocês estão vendo aí, ó. Tá? Vou deixar o link na descrição do vídeo, tá? Uma pessoa perguntou aí, eu acho que ele perguntou em espanhol, por que eu não tava deixando os links direto.
do site, porque o YouTube não permite eu colocar. Todo mundo acho que já sabe hoje em dia, não está permitindo. Ele desmonetiza ou fica mandando fazer verificação. O YouTube não permite colocar links diretos de vários lugares. Todo mundo aí já deve saber disso. Ele não permite, por isso que eu tenho que colocar em curtador de links, tá? Eu quero evitar qualquer problema com o YouTube, tá? O pessoal já deve saber disso, né? O YouTube quer que divulgue a plataforma dele e não que divulgue outras plataformas, tá? E não quer que coloque link para levar para outras plataformas. E assim por diante, tá? Só isso. Então, o link vai estar aí na descrição. Vocês esperam 5 segundos, como sempre, né? Clica, se abrir outra janela, você volta para a janela anterior, clica lá até abrir lá a página de download. E é isso aí, galera. Essa frente desse veículo ficou muito invocada, hein? Ó. Tá? Aí as cores você pode combinar, tá? Você altera as duas cores, o preto e o branco aí que tá vendo aqui as faixas, você altera lá no carcos ou na garagem. Beleza, então, galera. Então, mais um veículo bacana aí. Fui! Se inscreva no canal se você for novo, ative o sininho para receber notificações de novos vídeos e deixe o like aí pro YouTube poder ver que você gosta desse tipo de conteúdo aí, beleza? Então, fui!